Olá, tudo bem? Neste vídeo estudamos a segunda parte do capítulo 4 do Evangelho de João, que trata da cura do filho do funcionário real. E 2 dias depois partiu dali e foi para a Galiléia, porque Jesus mesmo testificou que um profeta não tem honra na sua própria pátria. Chegando, pois, à Galiléia, os galileus o receberam, vistas todas as coisas que fizeram em Jerusalém no dia da festa, porque também eles tinham ido à festa. A festa referida aqui é a Páscoa. Por ocasião da Páscoa, toda a família judaica tinha que mandar pelo menos um representante, um membro da família, até Jerusalém. Muitos galileus, então, tinham visto Jesus expulsando os mercadores do templo, ou vendilhões do templo, e viam ele, neste momento, como uma espécie de herói. Segunda vez foi Jesus a Caná da Galiléia, onde da água fizera vinho, e havia ali um nobre, cujo filho estava enfermo em Cafarnaum. Ouvindo este que Jesus vinha da Judéia para a Galiléia, foi ter com ele, e rogou-lhe que descesse e curasse o seu filho, porque já estava à morte. Então Jesus lhe disse: se não virdes sinais e milagres, não crereis. Este episódio é semelhante à cura do servo do centurião, de que já tratamos no nosso estudo sobre o Evangelho de Lucas. Vemos que Jesus lamenta que a sua missão tenha sido mal interpretada. Confundiram Jesus e confundem ainda hoje com um milagreiro, um curandeiro. Hoje, nesse mesmo dia em que você está assistindo esse vídeo, há pessoas filiadas a diversas religiões ou mesmo sem religião que estão promovendo curas físicas. Isso existe, não há como ser negado. Jesus não veio promover curas físicas. Jesus veio nos ensinar a cura definitiva do espírito. A doença física é apenas decorrência natural da doença do espírito. Disse-lhe o nobre: Senhor, desce antes que meu filho morra. Disse-lhe Jesus: vai, o teu filho vive. E o homem creu na palavra que Jesus lhe disse e partiu. Há uma importante lição aqui. Nem todos estão em condições de receber um ensinamento mais elevado. Pelas contingências da vida material, muitos espíritos encarnados e desencarnados precisam urgentemente serem atendidos em suas necessidades básicas, para então terem condições de sintonizarem com coisas mais elevadas. O pai apressa Jesus: Senhor, desce antes que meu filho morra. Só o que importa a ele neste momento é a cura do seu filho. Jesus propõe ao pai que ele mude a sua sintonia mental. O pai fala de morte e Jesus fala de vida. O pai diz: antes que meu filho morra. Jesus diz: teu filho vive. Jesus eleva o padrão vibratório do pai. O homem sintoniza com Jesus e vai. E descendo ele logo, saíram-lhe ao encontro seus servos e lhe anunciaram, dizendo: o teu filho vive. Perguntou-lhes, pois, a que hora se achara melhor. E disseram-lhe: ontem às 7 horas a febre o deixou. Entendeu, pois, o pai, que era aquela hora a mesma em que Jesus lhe disse: o teu filho vive. E creu ele e toda a sua casa. Fez Jesus este segundo milagre quando ia da Judéia para a Galiléia. O homem pediu inicialmente a Jesus que Jesus descesse. Ele foi ao encontro de Jesus, então ele subiu até Jesus. Jesus representa o nosso Cristo interno. Para contatarmos com o Cristo, precisamos ir ao seu encontro. Os espíritos elevados que intercedem por nós fazem o sacrifício de descerem as suas vibrações até próximo ao nosso nível. Mas nós temos que fazer a nossa parte nos elevando. O Filho é o fruto. A partir do nosso encontro com o Cristo, nossos frutos são frutos de vida. Jesus lhe disse: o teu filho vive. E creu ele e toda a sua casa. Ele e toda a sua casa, ou seja, toda a sua família, passaram a sintonizar com Jesus. Jesus plantou a semente no nobre pai e a colheita foi abundante. Obrigado por participar deste estudo. Continue me acompanhando. Muita força e paz para você. Você já se inscreveu no meu canal? Aqui embaixo há o campo para você se inscrever. Se você gostou do vídeo, clique em gostei e compartilhe este vídeo nas redes sociais para que mais pessoas possam assisti-lo. Obrigado!